Agora colocamos na panela, a gente botou no fogão, a gente botou... Agora a gente vai colocar o leite de coco. O meu pai vai colocar, porque não posso chegar perto do fogo, mas... Água! Agora a gente vai colocar o leite condensado. Agora que está pronto, vamos escovar, que é delícia. Bom apetite! Deixe seu like nesse vídeo, tá? A gente vai colocar o leite condensado. Leite condensado. É, leite condensado. Leite condensado. Agora a gente vai polvar. Bom apetite! Agora que está pronto, a gente vai polvar. Bom apetite! Agora a gente vai polvar agora.